novamente juntos. O programa Vida Além da Vida conta com o apoio cultural da Livraria Cultura Espírita União, situada Avenida Rangel Pestana, 233. Hoje, novamente falando sobre reencarnação, segundo as obras André Luiz. André Luiz nada falou que fosse contrária à codificação, mas nós encontramos explicações maravilhosas na obra de André Luiz. Em Missionários da Luz, por exemplo, nós encontramos um capítulo sobre reencarnação que é tão bonito de estudar e ler, e estudar sim, porque estudar obras que a gente vê recentemente com muitas falhas, com problemas sobre reencarnação, com novidades que estes espíritos na codificação e mesmo na obra de André Luiz deixam tão contrárias estas opiniões. Compará-las, estudá-las, se faz necessário, hoje mais do que nunca. Por que hoje mais do que nunca? Porque se fala muito em reencarnação. E nesse muito, cada um vai pondo, muitas vezes, aquele ponto que não existe e que a gente sabe que no mundo espiritual são espíritos que, de evolução diferente, podem trazer conceitos diferentes. Vamos estudar as obras básicas, entre elas André Luiz, que nos esclarece tanto sobre reencarnação. E para isso hoje contamos com os companheiros do Centro Espírita União, Luiz Rodovil Rossi, contamos com o Dr. João Comiscas e com Gisela. Vamos ouvi-los. Amigos e amigas do Doutrina e Aplicação, vamos iniciar o quadro com o Dr. João. Dr. João, como é o corpo espiritual ou perispírito e o que acontece com ele depois da morte? Bem, o corpo perispiritual é uma estrutura obrigatória dos espíritos que se encontram ao nosso lado. Onde o corpo perispiritual é material que existe, ele é formado por material que existe no orbe que envolve a Terra. Ou seja, o corpo perispiritual dos espíritos que se encontram ligados à Terra é semelhante, mas difere de outros planetas. Então, os espíritos que aqui aportam absorvem do ambiente terrestre esses elementos fluídicos materiais que formam o perispírito, embora uma matéria mais rarefeita, mais sutil. E como é que ele se compõe? Ele se compõe à forma induzida pelo espírito, que o espírito é a inteligência, é a mente, ele pensa. Mas o corpo perispiritual, ele arquiva elementos da vivência do espírito. E enquanto ele permanecer no nosso meio, ele é fundamental. E ele fundamentalmente tem tudo aquilo que nós temos no corpo físico. Que aliás, Luiz, o corpo físico é reflexo em espelho do corpo perispiritual. Por isso que hoje em dia, dentro da doutrina espírita, nós classificamos o corpo perispiritual, o perispírito, como modelo organizador biológico. Ou seja, é através desse corpo perispiritual, onde a gente arquiva os nossos conhecimentos, as nossas vivências, as nossas sensações, o nosso passado e presente, é que vai dar origem ao corpo físico. E Gisela, o perispírito ou corpo espiritual evolui tanto no plano espiritual quanto no plano terreno. Como isso ocorre? Então, continuando com o que o Dr. João disse, o espírito evoluindo através das suas vivências, das suas experiências na matéria, não é? Em que ele se submete ao restringimento, ele se submete a condições que são necessárias para o seu aprimoramento, no contato com outras pessoas, com outros espíritos que se lhe são afins tanto para o bem quanto para o mal. Nessas experiências de ação e reação é que o espírito vai evoluir. Evoluindo o espírito, é claro que vai evoluir também o corpo espiritual. E a toda evolução do corpo espiritual também ocorre, Dr. João, uma evolução do corpo material?
A doutrina espírita, ela é muito mais evolucionista do que Darwin. Isso é fundamental que a gente tenha no dia a dia nosso. A doutrina espírita mostra que o espírito que pensa, que tem um pensamento, que tem consciência que somos nós, assim como todas as outras formas de vidas animadas e todas as formas inanimadas sempre tendem a evoluir. Então, diz, não é a doutrina espírita que é evolucionista, é Deus que montou tudo isso, que montou para o crescimento e para o desenvolvimento, para a evolução. Nós somos simplesmente mais um que evolui. E, obviamente, que o perispírito, reflexo da mente do espírito, evoluindo, como colocou a Gisela, reflete no corpo físico essa evolução. Então, a beleza física do homem atual, que é inegável... Aliás, está bem mais bonito do que antigamente, né, doutor? Exatamente. É muito maior do que os homens pré-históricos e dos homens da Idade Média. Não só a beleza física, as capacitações interiores, o homem na Idade Média, com todas as suas dificuldades, ele não era mais forte, ele era mais bruto do que o homem atual. Tanto que a vida dele, lógico, dentro das dificuldades sociais, das dificuldades ambientais, era muito menor do que atualmente. Se nós tivéssemos um homem daquela época, atualmente, ele sobreviveria muito pouco tempo, porque ele não tinha os elementos de defesa que nós temos hoje. Nós somos evolução. O número de dentes nossos está diminuindo. O aspecto da nossa pilificação diminuiu muito. A nossa musculatura já é menor, porque nós não necessitamos não precisa, tanto, né, daquilo. As nossas unhas, a nossa ossatura é muito mais sutil. Isso significa evolução, ainda que muitos que se dedicam a fisiculturismo achem que isso é um enfraquecimento do corpo. Mas nós devemos saber que o corpo é reflexo da mente. Obviamente que nós não vamos deixar de cuidar do corpo, mas a evolução vai se dando e ela é marcante, só não vê quem não observa. Gisela, o que André Luiz tem a nos dizer da evolução do homem a partir de seus ancestrais primitivos? A gente recomenda, inclusive, para os nossos telespectadores, a leitura do livro Evolução em Dois Mundos, que traz essa informação maravilhosa, porque responde muitas perguntas daqueles que se preocupam ou que se dedicam ao estudo, por exemplo, da paleontologia. Na questão do homem, a sua evolução a partir dos macacos, né, mas dos antropóides, ela se deu de tal forma que não há registros fossilíferos contínuos, como em algumas outras espécies de animais, por exemplo, dos répteis para as aves, dos aquáticos, dos organismos aquáticos para os organismos terrestres. Em relação ao homem, não há registro, é o tal do elo perdido. E ainda André Luiz disse, se a gente buscar nesses registros esse elo, a gente não vai encontrar. Por quê? E ele recomenda, a gente tem que buscar a origem, a história primitiva da Terra. Quando foi lançado, com a permissão de Jesus, os germes daquilo que seriam o homem. Que se manteve como uma semente, como a tal bolota do carvalho, que o Kardec também descreve. Então, a partir dessa evolução, houve um instante em que, como a evolução do espírito se processa no plano espiritual e no plano material... A parte que foi desenvolvida no plano espiritual não tem registro fossilífero. Porque o espírito está aprendendo também como no plano espiritual desencarnado, digamos. E foi nesses períodos que esses homens primitivos desenvolveram-se mais, aquelas mentes mais incompletas foram se aperfeiçoando, reencarnavam, porque a gente tem visto e falado aqui, o Kardec falou, o André Luiz também falou, é o espírito, através do perispírito, que vai comandar a formação do corpo. Um espírito mais evoluído vai ter um corpo mais evoluído. Então, vamos pegar um exemplo daquele ser que seria mais próximo do macaco, mas menos avançado. Recebeu, através de uma fecundação humana, ou seja, material, recebeu um espermatozoide, fecundou um óvulo, mas veio a gerar um espírito que teve um comando diferente das suas possibilidades genéticas, porque já existia esse material aí.
Então aquele espírito veio, reencarnou. E aquele espírito da mãe, que era menos aperfeiçoado, também seguiria a linha evolutiva, como fala André Luiz. Então é assim que essa maravilha que tem sido a evolução humana, prevista, né, por Jesus, por Kardec, veio pegar isso, André Luiz explica claramente no livro Evolução em Dois Mundos. Olha aí, Gisela está deixando claro uma situação que é do elo perdido. O elo perdido aconteceu com a introdução de espíritos hominais mais utilizando a matriz existente na Terra, que era os derivados dos macacos. Então, aquele material existente na Terra, introduzido o germen espiritual, como nós já sabemos, que é o perispírito do reencarnante, em contato com aquela matriz, gerou um ser diferente, diverso daquilo tudo. Então não foi a evolução do macaco que chegou ao homem, mas o macaco foi utilizado para germinar o homem na Terra. Isso é muito claro. E o André Luiz coloca isso também. E André Luiz para colocar. E essa manipulação genética no espírito e missionários da luz, ela é muito evidente. Em Evolução em Dois Mundos, mostrando que o plano espiritual fez e faz a manipulação genética constantemente de acordo com as nossas necessidades. Nos materiais terrenos, né, doutor? Nos materiais terrenos. Aqui na plano Terra. Material. E, doutor João, no livro Missionários da Luz, de André Luiz, ele relata um processo reencarnatório. O que você tem a dizer desse fato? Ah, essa encarnação de Sigismundo é muito clara, é muito interessante. Didática, né? Didática. Mas ela não reflete a totalidade. É um caso muito especial. Sigismundo era um espírito mais detentor de méritos, não vamos chamar de elevado, detentor de méritos, com uma assessoria extremamente importante. Então, Sigismundo pôde participar do planejamento da sua encarnação aqui, das suas necessidades, porque ele havia tido desavenças com o seu futuro pai. Então, ele seria recebido nesse lar, segundo os planejamentos da espiritualidade superior, assessorado pelos espíritos construtores, que estariam presentes, porque em toda encarnação existe a presença do plano espiritual, que comanda os fatos do restringimento desse espírito, a colocação de contato entre o espírito reencarnante e a mãe, que acontece na chamada concepção espiritual, que antecede a concepção material, a união do pai e da mãe. E nessa condição existia uma coisa muito interessante, sabe, Luiz? Que era a harmonização desse espírito reencarnante com os pais, energeticamente, para que o pai aceitasse o filho antes da encarnação. E ele, é lógico, todo duvidoso, porque era um desafeto. Então, os dois estavam meio amedrontados. Mas olha que coisa extremamente interessante, que é a concepção espiritual. Tanto que, quando acontece a concepção e a gravidez espiritual já aconteceu há muito tempo. Mas a gravidez espiritual, subentenda-se, a união, é uma união, a união vibratória, né, doutor? Vibratória da junção do perispírito do reencarnante com a mãe, antes de acontecer a gravidez concepção. Especificamente. Gisela, para finalizar, nós temos ouvido os comentários sobre a reencarnação ocorrer no plano espiritual. Como que, pela obra de Luiz, nós podemos mostrar que isso não é possível? Olha, a gente gostaria que os nossos telespectadores lessem André Luiz, lessem atentamente as obras da codificação, que as respostas estão todas ali. É impossível, porque para reencarnar é preciso que se tenha os fluidos materiais, que somente a matéria física tem. Aqui na Terra. Aqui na Terra. Por enquanto, nós estamos acima. Obrigado, Gisela, ao Dr. João. E finalizamos mais uma vez o quadro Doutrina e Aplicação. Continue com o programa Vida Além da Vida. Vamos a um breve intervalo e voltamos em seguida.